Desculpa. Harry Beltic, qual o seu nome? Beleza. Um jogador de xadrez está sendo investigado por trapacear no jogo. Será que isso é verdade? Eu posso vir a errar de novo. E a única coisa que eu posso prometer não é de não errar, mas de continuar estudando, de continuar tentando evoluir, tentando melhorar. Ou ele estava fingindo jogar muito mal, para aparentar que ele teve um salto assim gigantesco, realmente meteórico, ou, mais provavelmente, não era ele jogando aquelas partidas. Eu não sei o que dizer sobre ele. É uma máquina ou um ser humano? É porque tem muita coisa que as pessoas não sabem, mas tem muitas coisas que acabam vindo à tona. Esse bispo é a única coisa que protege esse peão. Provavelmente não é a melhor jogada essa. Você desiste agora. Seja ele quem for, se trapaceou, merece ser punido. Seu nome é Felipe Nestor.